brasileiro está gastando cada vez mais com saúde e os serviços, por sua vez, estão cada vez mais precários. O governo não investe o suficiente no Sistema Único de Saúde. 40% do orçamento familiar é o que a Cláudia precisa empenhar para cuidar da mãe, que tem Alzheimer. Nós temos um custo com ela em torno de 5 mil e pouquinhos reais, 5.500, 5.600. Nós pagamos o plano de saúde, que é caro, nós pagamos fraldas que ela usa, tem que trocar fraldas de 3 em 3 horas, medicação caríssimas, alimentação diferenciada. Pode ser um pouco mais ou um pouco menos, mas gastar com saúde é algo que o brasileiro não consegue evitar. Quem diz é o IBGE. Um levantamento mostrou que as famílias ou instituições que cuidam de famílias gastaram 427 bilhões de reais com a saúde em 2019. Já o custo do governo no setor foi de 280 bilhões, ou seja, cerca de 40% a menos que o desembolsado pelas famílias brasileiras. Os dados publicados nesta quinta são de 2019 e não consideram o aumento no investimento provocado pela pandemia. Quase 70% dos gastos são com saúde privada, como convênios, médicos e consultas. Esse número alto, ele é particularmente alto nas famílias onde tem pessoas idosas, porque os planos de saúde, eles vão aumentando o valor da contraprestação na medida que você vai mudando de faixa etária. Então, as pessoas acima de 60 anos, de 59 anos, têm um gasto de saúde, principalmente nos planos individuais, né, que são muito alto. A conta dos remédios chega perto de 30%. Foram, no total, 122 bilhões de reais em 2019. Para os especialistas, a população é obrigada a pagar mais para ter atendimento médico e remédios, porque o governo não assume os custos reais com o Sistema Único de Saúde. O subfinanciamento dos serviços faz com que o SUS não seja minimamente satisfatório, apesar de a garantia do atendimento para todos na área de saúde estar na Constituição. Não é à toa que a gente tenha toda essa situação de crise, que nós enfrentamos a questão das campanhas de vacinação de maneira cada vez mais precária, nós estamos com o risco da volta de doenças aí. A gente já viu a volta do sarampo e estamos temendo muito, por exemplo, a volta da poliomielite. A saúde não está recebendo a devida atenção e muito menos o devido financiamento.